E aí, gurizada, aqui é o Dan Rick, sejam todos bem-vindos a um boletim Imp News de atualização. Essa é a primeira snapshot da 1.17.1. Vamos ver quais são as mudanças. A primeira notícia é para quem gosta de neve, principalmente neve fofa. Agora, o caldeirão, quando tá nessa condição de nevando em cima dele, enche duas vezes mais rápido de neve fofa. Ainda tá bem devagar, mas duas vezes é bem melhor. Tivemos uma pequena alteração nos axolotes. Antes dava para te conseguir axolote pelo mapa, o axolote azul no caso, ele era o mais raro. Porém, essa chance foi removida e agora o único jeito de a gente conseguir um axolote azul é reproduzindo dois axolotes. E a chance disso acontecer, de nascer um filhotinho azul, é de uma em 1.200. Então, teoricamente, tu vai ter que reproduzir 1.200 vezes axolotes para te poder conseguir um azul, mano. Baixou bastante a chance. Ficou bem mais difícil, né? E eu não tive sorte, não. As cabras também foram alteradas. Agora, quando tu reproduz duas cabras, existe uma chance de 2% de nascer uma cabrinha berrante. Na verdade, não é reproduzir duas cabras, né? Porque não daria muito certo, é o feminino. Tá meio estranho isso. Uma coisa interessante agora é que as poções estão aplicando seus efeitos nas cabras e antes não. O que me dá uma ideia de colocar uma poção de pulo nelas. Cara, nossa, velho! Olha isso, mano! Cara, parece um monte de pulga, tá ligado? Que loucura, mano! É claro que não é só a poção de pulo que causa efeito, né? Se tu botar uma poção de força, por exemplo, quando ela empurrar algum mob com a cabeça, vai dar mais dano. E se tu colocar uma poção de velocidade, ela vai empurrar o mob que ela bater com a cabeça mais longe ainda. Os afogados tinham uma chance de te dar uma barra de cobre de 5%. Se tu tivesse segurando uma espada de saque 3, aí tu ganhava mais 3%. Um total de 8, né? Agora isso aí se alterou. Ó, agora a chance básica é de 11%. E a espada de saque 3 dá mais 6%. Dá 2% por nível de encantamento, né? E dá um total de 17%. Fazendo com que as farms de afogado tenham ficado muito, muito melhores, cara. Essa minha farm aqui que saiu no canal essa semana tá conseguindo farmar mais de 2 packs de barra de cobre por hora. Se você não viu esse vídeo, eu vou deixar na descrição o link, beleza? A partir dessa atualização, os zumbis e suas variações, né? O Husky, o Afogado e etc. Eles não pegam mais bolsa de tinta brilhante. Tá? Eles conseguem pegar outros itens, mas a bolsa de tinta brilhante não vai ser mais possível eles pegarem, porque tava dando muito spawn em cavernas desse tipo. Aí a Lula brilhante, uma hora ou outra, morria por causa da correnteza, e os zumbis pegavam os itens e ficavam se acumulando pelo teu mapa. Isso não vai mais acontecer. A 1.17 trouxe um problema para quem usava esse sisteminha aqui de tocar Enderpearl e deixar ela suspensa, né? Ó, na água. E aí, quando entra um bloco, né? Ou seja, ela entra em contato, tu acaba se teletransportando aí para Enderpearl como deveria ser. Ela fica num estado de suspensão, só que isso aqui tinha bugado. Quando tu trocava de dimensão, ou seja, ia pro Nether, pro The End, ou então quando você fechava o mapa, né, salvava o mapa e tal, essa Enderpearl acabava sumindo. Agora, nessa atualização, ela não some mais. E agora, uma dica de ouro, não, na verdade, uma dica de diamante, onde conseguir mais diamante na nova atualização. Foram feitos alguns estudos e parece que tá gerando mais diamante na camada 5. Quando você tiver aí com o F3 apertado, né, tem as estatísticas e as coordenadas, vai cavando até você chegar à camada 5, e aí a partir da camada 5 você cava pro lado que você quiser, você vai ter uma chance bem maior de conseguir os diamantes. Inclusive, tá mais fácil de conseguir diamante agora do que antes. Só que não esquece que essa técnica só funciona para chunks que foram gerados na versão 1.17. Nas versões anteriores, a camada ainda interessante de se minerar é a camada 10. Essas foram as notícias dessa primeira atualização da 1.17.1. Se vocês gostam de saber dessas notícias, se inscrevem no canal que assim que lançar elas, eu estarei postando aqui um vídeo explicando, beleza? Então é isso aí, um abraço para vocês e até o próximo vídeo. Fui! Eba!